Organização inteligente para sua geladeira. Veja este lindo organizador de ovos com capacidade para 30 unidades. A solução prática para manter seus ovos sempre protegidos e acessíveis. Com design inovador e sistema rolante, você organiza por data de validade e acessa os ovos sem esforço. Vantagens exclusivas. Sistema rolante. Deslize suavemente para pegar os ovos mais antigos primeiro. Capacidade ampla. Armazene até 30 ovos com segurança. Material durável. Plástico resistente. Fácil de limpar na máquina de louças. Design compacto. Aproveita ao máximo o espaço da sua geladeira. Ideal para evitar desperdícios. Sistema FIFO. Primeiro a entrar, primeiro a sair. Otimizar espaço na geladeira. Manter os ovos protegidos de quedas. Perfeito para uso doméstico, piqueniques e viagens. Clique na foto que está aparecendo e veja mais detalhes. Aproveita a promoção e oferta de hoje. E você pode parcelar. Vai chegar rapidinho na sua casa.